Ó, o GPS até que é bom, hein? Acertou, certo? Eita! Eita, porra! Esgualepado! Ei, pô, pensei que você tá tomando... Deixa eu olhar! Beleza? Zirzão, eita, velho, prazer conhecer pessoalmente, hein? Tá louco! Aí, ó, a fera aqui, ó. Aí, ó, a fera aí, ó. Aí, ó, a Alasca aqui, ó. Aí, ó, a bichona aqui, ó, a Alasca aqui, ó. É isso aí, Fernando. Né? Eu falei que é o menino, tem um casal. Tá com frio, acho.